E aí, beleza? Nesse vídeo eu vou falar sobre ligar a pedaleira direto no input do amplificador. Porque tem vários amplificadores que não têm a entrada de return. Principalmente os menores, você tem que ligar no input. E é sobre isso que eu vou falar nesse vídeo. Para fazer isso, a primeira coisa que eu vou fazer é desligar os efeitos da pedaleira. Então aqui já está tudo desligado. E aqui no amplificador eu coloquei o gravador bem na frente do amplificador para você pegar o som dele. Primeiro eu tenho que achar o som aqui, depois eu acrescento o som da pedaleira. Então você vai regular o som, ó, conforme você quiser, depende do seu amplificador ou do seu gosto. Já regula aqui o agudo, médio, grave e o volume. Aqui eu tenho o reverb, eu deixei zerado também. E ele está ligado aqui no input. Se eu ligar aqui no insert, ó, ele vai desativar a parte do pré-amplificador, vai ligar direto na potência. Mas eu estou ligando no input, então o pré-amplificador dele importa a regulagem aqui. Eu vou deixar tudo aqui, ó, no 5, mas você vai regular de acordo com o seu gosto e com sua guitarra e seu amplificador. Então esse é o som do amplificador sem nada. Esse é o som do amplificador sem nada. Agora eu vou configurar a pedaleira. Aqui na pedaleira eu vou configurar assim, ó, output aqui no menu. Colocar o output, combo amp, vou colocar, você vai colocar aqui, ó, combo amp ou small amp, alguma coisa desses aqui, ó, JC, não vai colocar no return, coloca algum desses, ó, deixa aqui, ó, combo amp, então você vai colocar aqui. Só que para eu não ter que ficar baixando, eu vou colocar aqui na tela do computador. Então é o seguinte, aqui, ó, combo amp. E a princípio eu posso usar os efeitos sem colocar isso aqui, o pré-amplificador. Então eu vou colocar o overdrive aqui, ó, selecionar um pedal de overdrive. Então aqui ele está com overdrive e mais nada, ó. E aí, como está desligado o pré-amplificador, mesmo se eu usar aqui em outras saídas, ó, não vai mudar o som, ó. Vou colocar aqui, ó, stack return, ó. Como eu não estou usando o pré-amplificador, não muda o som. Mesmo se eu colocar no line. Mas vamos deixar aqui no combo amp, porque a gente vai usar o pré-amplificador da pedaleira também depois para testar. Então eu acho que funciona bem se você não usar o pré-amplificador e usar só o overdrive normal. E mesmo se você colocar um overdrive mais pesado, vai funcionar bem também, ó. Ó, até isso aqui, aumentar o zone, funciona também. Aí, se você achar que nem agora, eu achei um pouco agudo. É só vir aqui e mexer no agudo, né? Direto aqui, ó. Como se fosse um pedal normal. Agora vamos testar os amplificadores, misturar o amplificador, o pré-amplificador da pedaleira com o amplificador normal, né? Aqui, ó. Até vou colocar um outro aqui. Esse é o Stack Crunch. Agora eu estou usando um pré-amplificador da pedaleira em cima do pré-amplificador normal. Ó. Nesse caso,
o output select importa. Então eu tenho que colocar o output select certo. Que nem aqui eu coloquei combo amp. Se eu colocar outro, mesmo se for esse, ó, stack amp, muda tudo, ó. Então você tem que selecionar aqui com o certo, né? Ó, se eu colocar no line, fica bem feio, ó. E por que não colocar no line fones? Porque no line, além dele simular o pré-amplificador, ele também simula a caixa. E eu já estou captando o som direto do amplificador com o microfone na frente. Então já tem uma caixa simulando outra. Então não é legal colocar aqui no line, quando for assim. Então eu vou colocar aqui, ó, no combo amp, que é onde fica melhor. Eu estou fazendo esses testes porque o pessoal me perguntou lá no grupo do Telegram. Se você quiser participar do grupo, entra aqui no link que está na descrição. Então aí você pode colocar o overdrive em cima do amplificador também, ó. Aí é normal. Só que tem uma coisa, se você for usar a distorção do seu amplificador, aí não combina muito você usar os efeitos de delay e reverb, porque ele vai distorcer a repetição. Eu vou dar um exemplo aqui, ó. Vou tirar o pré-amplificador, vou colocar um delay aqui, ó. Você vê que o volume vai diminuindo, né? Agora, se eu ligar o canal da distorção aqui no amplificador, eu vou ligar o canal aqui, ó. Passou pro vermelho. Vou aumentar o volume aqui, ó. Então eu coloquei a distorção no amplificador e um delay. Olha como fica, ó. Todas as repetições vão forte. Tan, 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 ó. Diferente daqui, ó. A segunda repetição mais fraca, a terceira mais fraca, a quarta mais fraca. O volume vai diminuindo. No canal de overdrive do amplificador, ele vai mais forte a repetição. Eu vou fazer agora com o amplificador da pedaleira, ou seja, a distorção está vindo antes do delay. Ó. A repetição vem do mesmo jeito como se fosse o canal limpo, ó. Tanto limpo ou sujo, ó. Ele diminui do jeito que você programou. Agora, se eu colocar o canal sujo, ó, aqui, ó. Com o reverb fica mais embolado ainda, ó. Olha o que acontece se você colocar o reverb antes da distorção. Assim é como ele tá depois da distorção, né? Vou colocar um pouco mais de tempo aqui para você perceber. Aqui o reverb está depois da distorção, ó. Agora eu vou colocar ele antes, usando a distorção do amplificador. Ele fica bem forte e você não tem muito controle sobre o delay e reverb. Então, se você vai ligar a pedaleira no input do amplificador, eu acho melhor usar a distorção da pedaleira e não usar do amplificador. A não ser que você coloque o delay e o reverb depois. Mas aí você teria que ter um send return no amplificador, aí já é outra história. Estou falando na situação onde você só tem um amplificador com input.
Então é assim que fica, se você regular bem o seu amplificador, é só você adicionando os efeitos na pedaleira. E funciona também com o pré-amplificador da pedaleira, é só você selecionar a saída certa no Output Select. E é isso aí, deixa um comentário, deixa um like, se inscreve no canal, até mais, tchau!